Tio, tô tão estressado ultimamente. E eu me estresso com quem me chama de tio. Desculpa, eu não sabia que você não gostava. É modo de falar, sabe? Normal. Porque eu ando com tanta raiva ultimamente. Qualquer coisinha me irrita. É muito estresse. Eu tenho cara de psicólogo agora? Que? Você estava dizendo que se estressa com qualquer coisa. Não, é... É que antes eu ia acumulando e... Isso ia formando um gélido na barriga que eu liberava tudo de uma vez quando eu ficava com ódio, estressado de verdade. Agora eu fico estressado por qualquer coisa. Eu acho que eu já disse isso, E você já feriu alguém com isso? Sim, mas faz muito tempo. E você diria que agora, por mais que seja frequente, está mais controlado isso? Sim, mas eu detesto isso, ficar com ódio de coisas tão inúteis. E por que você dá tanta importância para essas coisas? Você diria que é por se sentir sozinho ou ansioso? O quê? Eu não sei. Olha, eu vou estar te passando um novo remédio e está aumentando a dosagem da sua amitriptilina. Vai pra casa, descansa e outro dia a gente conversa melhor, tudo bem? Cara, deveria ser proibido abrir pizzaria de segunda-feira. Por quê? De domingo suave, porque tem culto de domingo. De sábado, só por ser sábado. De sexta-feira, porque a semana foi exaustiva. De quinta, porque a pessoa não estava afim de fazer nada. De quarta, porque tem jogo. De terça-feira, porque a pessoa provavelmente não sabe cozinhar. E de segunda, não faz sentido de segunda. Devia ser igual cabeleireiro. Não devia nem abrir. Tem pizzaria que não abre de segunda-feira. Mas tem pizzaria que tem. Se dá dinheiro, pra que deixar fechado? As pessoas que trabalham de segunda também precisam desse dinheiro pra viver. Até que tu tem razão. Não olhou minhas cartas não, né? Truco. Não caio nessa. Tá ficando pronta. Tu gosta de azeitona?
Não? Tá bom. Vamos comer. Obrigado. Amo o cheiro de roupa nova. Gostei, aliás. Pô, valeu, cara. E tu não pensou em trocar essa daí, não? Eu comprei várias dessas. Eu realmente gostei da cor. É tipo uma segunda pele, sabe? Entendo, entendo. Legal. Sabe, eu sempre quis ter uma marca de roupa. Sei lá, acho interessante o fato das pessoas se identificarem com a sua arte a ponto de querer vestir elas e isso expressar quem elas são. Profundo. Mas tu só usa preto? Porque isso é quem eu sou. Eu uso preto sem falar na facilidade, né? Eu não preciso ficar pensando em uma parte de roupa pra escolher, sabe? Uma parte de cor de roupa, um par de peça que eu vou ter que escolher pra sair. Não, só coloco qualquer coisa preta e sai. Esse é quem eu sou. Deixa mais fácil pra mim. Você vem falar da minha cor preta, mas você só usa o mesmo tipo de cor também, que é rosa e azul. Eu não gosto de ver outras cores de roupa em mim, mas nas outras pessoas acho da hora. Isso não afetaria na minha criação, da minha marca. Quem sabe um dia.